trabalhos principais da saúde é fazer funcionar melhor os equipamentos que existem. O segundo passo é criar uma transição entre o que temos hoje e o que virá com esses investimentos que estamos fazendo. Essa transição se dará com o aumento dos leitos de retaguarda, com a melhoria do abastecimento das nossas unidades hospitalares, com o avanço na interlocução com os hospitais prestadores de serviço. Porque aí sim, nós vamos chegar na nova saúde pública de Alagoas, que é a saúde que está sendo construída agora, secretário. Segundo, em assumindo, conhecendo o Michel, porque nós tivemos uma relação próxima, eu não acreditava que o governo ia fazer com alguns segmentos da administração pública o que tem feito. Não é crítica política, não. É só dizer o que não faz. Por exemplo, permitir o sucateamento do SAMU no Brasil não é justo com quem precisa de ambulância do SAMU. Era importante que o governo federal seguisse comprando as ambulâncias do SAMU, mas não compra. E aqui em Alagoas, eu não vou permitir que aconteça o que aconteceu em outros estados do Nordeste. Vocês podem ver aí, alguns estados o SAMU parou. Parou porque não tem mais ambulância. Parou porque não paga os profissionais. Parou porque o estado não tem condição de comprar ambulâncias. Aqui, nessas 20 ambulâncias, tem 4 milhões de reais aplicados do povo alagoano para que o SAMU não pare, para que a gente siga cumprindo o papel de transferir quem precisa de uma unidade hospitalar com qualidade, numa ambulância digna e numa ambulância decente. Mas isso que a gente vê no SAMU, não é só no SAMU, né? É no corte do Bolsa Família, é no corte da aposentadoria, é na falta de financiamento em outras políticas sociais. Então, como disse aqui o deputado Ricardo Nezinho, e eu dizendo em claras palavras, o Brasil hoje anda para trás e, sobretudo, anda contra o mais pobre e quem mais precisa. Mas aqui em Alagoas a gente caminha para frente, garantindo o direito do alagoano e mostrando que quando se quer fazer, dá para fazer. Agradecer a presença de todos, dizer que é para mim uma grande felicidade, dizer que permita Deus que quando alguém deixar de cumprir o seu compromisso, Alagoas possa substituí-lo, como estamos fazendo hoje aqui, com essas ambulâncias entregando ao cidadão, e vamos seguir em frente, firmes, construindo Alagoas que os alagoanos esperam de nós. Muito obrigado e um grande abraço. E desta forma, encerramos aqui esta solenidade agradecendo a presença de todos em nome do governo de Alagoas. Tenham todos uma ótima tarde.